Oi, gente. Boa tarde, tudo bem com vocês? Então vamos lá, né? Vamos terminar esse bolinho aqui, que foi o projeto que eu comecei. E agora a gente vai terminar. Antes de eu começar a pintar, eu queria passar para vocês como que eu dou uma cuidadinha nos meus pincéis, tá? Eu tenho o hábito depois que eu. Tudo bom, Alma? Oi, Celi! Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindas, tá? Eu comecei aqui, gente, a falar para vocês antes de começar a pintar que eu tenho o hábito de, depois que eu faço meus trabalhos, eu tenho o hábito de deixar os meus pincéis de molho no shampoo. Não cubro ele todo, porque se a água chegar até a madeira, ele vai estragar o seu pincel e você vai perder o seu pincel. Então eu lavo ele, deixo ele de molho no shampoo e depois eu enxago e deixo ele de molho no condicionador. Vocês vão ver que quando vocês forem usar o pincel novamente, ele vai estar mais macio e não ressecado. Oi, Renata, tudo bem? Seja bem-vinda, Eliane. Muito feliz por vocês estarem aqui comigo. Então, eu deixo ele de molho no shampoo, lavo, enxago e deixo de molho no condicionador. Assim vocês vão ver que quando vocês forem usar novamente, ele vai estar mais macio, mais hidratado. E quando ele tá com muita tinta, que às vezes tá duas, às vezes a gente esquece, né, de limpar o pincel, larga lá e faz alguma coisa, o que que eu faço? Eu pego o pincel, esse pincelzinho aqui é escolar, por isso que ele tá assim, bem bagunçadinho, né? Oi, Solange, seja bem-vinda, tá? E aí, o que que acontece? Quando ele tá muito sujo, que às vezes a tinta endurece, eu não esqueci de limpar ou fazer alguma coisa, aí o que que eu faço? Eu pego a acetona que a gente tira o esmalte da unha, ponho, molho o pincel na acetona e passo ele no tecido, vou esfregando. E ele vai saindo tudo, tá? Ele vai saindo toda a tinta, que o que vai abrir no pincel também é o excesso de tinta aqui bem na pontinha da virola. Então, depois quando você molha ele lá na acetona, e você pega um pano e esfrega o pincel, que aí ele vai saindo tudo, aquela tinta. Acetona pura, tá? Qualquer marca, não tem preferência. E o pincel, eu lavo eles com shampoo e depois deixo de molho no condicionador. Vocês vão ver que ele vai sempre ficar mais macio, não vai ficar aquele negócio ressecado. E é bom sempre também estar tá limpando o excesso de tinta, tirando, deixando ele bem limpinho, né? Pra gente poder usar. Então vamos lá, eu sei que tá adiantadinho um pouquinho, mas é que algumas coisas eu tive que fazer, infelizmente, antes. Então, o que que eu fiz? Primeiro, eu demarquei essa parte aqui do bolo, para eu saber onde que eu iria vir preenchendo. Então, eu coloquei o stencil aqui. E aí, o que que eu fiz? Primeiro, eu demarquei, eu peguei o rústico e fiz uma marquinha bem fininha, mas bem de levinha mesmo. Deixa eu pegar algum pincel aqui para vocês verem. Que é só para eu saber onde é que eu ia pintar. E eu não vim até o final aqui do stencil, eu não fiz essa parte, esses dois cantos. Eu fiz só essa parte aqui do meio. Então, o que que eu fiz? Eu peguei o pincel e só fiz uma marcação bem de levinha, assim, ó. Bem de levinha. Só para sair essa risca aqui, ó, tá vendo, ó? Só para sair essa marca e eu consegui. Oi, Cida, tudo bom? Tem a minha amiga aqui da Artesanal Crochê. Boa tarde, sejam bem-vindas, tá? E aí o que que eu fiz? Depois que eu fiz essa marquinha aqui, aí eu peguei o rústico e fui pintando. E preenchi igual vocês estão vendo aqui, ó. Preencher tudo aqui com o rústico. Terminei de pintar aqui com o rústico. Aí também, só nessa parte do meio,
Aí eu vim depois, eu vim com o branco preenchendo. Já demarquei aqui a folhinha, ó. Eu posicionei o stencil e já demarquei a folhinha para não passar por cima também. Então eu vim aqui, peguei o stencil e vim com o branco preenchendo. Reparem que eu não preenchi aqui as laterais, só essa parte aqui do meio, tá? Então vamos continuar agora. Então as cores que eu usei para pintar em volta desse bolo foi o rústico. Esse pratinho aqui eu fiz na mão mesmo, e esses desenhos que estão aqui no prato, eu usei esse stencil aqui, que ele é de da Lituarte também, né? Ele tem umas maçãzinhas. Eu usei esse quadradinho aqui e essa florzinha para fazer essa bordinha do prato aqui embaixo, tá? Então vamos lá. Então agora eu vou posicionar aqui, ó. Vou voltar aqui nessa parte inicial. Vou me encaixar aqui. Olha, encaixa certinho. Esse tecido é o tecido algodão cru. As outras partes do projeto, que é a xícara, o bule, a flor, já tem vídeo gravado aí. É só vocês darem uma fuçadinha aí no meu Face que vocês vão achar o vídeo disso aqui. Então, nós vamos pegar agora o rústico e a gente vai vir preenchendo. Não vou usar diluente, tá? Porque eu quero a tinta direto no tecido. Muito cuidado, espalha o excesso primeiro no meio, depois você vem para a borda, que é para esse excesso de tinta não ir para debaixo do stencil e borrar o seu trabalho. Então, você tira o excesso no meio, depois você vem aqui pras laterais. Eu vou pegar agora um pincel chato para poder fazer a lateral aqui, ó. Aqui até que podia ainda ser com um pincel pituar. Aqui dá porque tem a bordinha aqui, né? Mas essa parte aqui já perto do branco, eu vou vir com um pincelzinho chato, tinta virada para cima. Quando eu fizer o outro lado, vai dar para vocês ver melhor. Tinta virada para cima e vem contornando. Sempre a tinta virada para cima. Cuidado para não deixar em cima da demarcação aqui. Vou fazer o outro lado. Você pode fazer com pituar, você pode fazer com pincel chato, que você achar melhor. Eu vou pegar o pincel pituar, que eu acho melhor aqui, mais fácil para estar preenchendo. Lembrando que eu não tô usando diluente, tá, gente? Tô pintando direto. Quando a gente vai usar cores mais escuras, não é muito legal não você usar um diluente, porque a tendência é ele clarear, né? Ele ficar mais claro. Então não é legal. Então a gente vem, ó, tinta virada pra cima e você vem preenchendo aqui. Então, vocês entenderam aqui essa parte do centro do bolo, né? Eu primeiro eu fiz uma demarcação, igual eu fiz aqui no papel. Depois que eu descobri a área que eu vou pintar, aí eu vim preenchendo com um rústico. Ó, tinta virada pra cima. Por que que a gente faz com a tinta virada para cima? Porque o excesso da tinta que fica no pincel, ele não vai descarregar todo. E você consegue ter um controle de onde você quer que essa tinta chegue.
pegar um pincelzinho menor agora para poder fazer agora nessa partinha mais pequena aqui. Então, ó, tinta virada para cima e a gente vem preencher. Só vim contornando. Eu já pintei essa folhinha, que depois pra pintar em cima do tecido fica um pouquinho, não fica muito legal não. Aí, se você quiser, para ele não ficar muito certinho aqui, retinho, o que que você pode fazer? Você aproveita essa parte aqui da... Tá vendo que ele tem um desenho aqui, né? Você pode aproveitar essa parte do desenho, posicionar aqui o stencil. Deixa eu ver, acho que esse aqui tá melhor. É. E aí, o que que você faz? Você posiciona aqui bem na beiradinha e você vem aqui, ó, preenchendo. Mas isso você tem que fazer antes de você pintar de branco, tá? Se você pintar de branco primeiro, ele vai ficar um pouco mais difícil a cobertura. Senão você vem, se você não tiver muita noção de onde você vai pintar, você vem, você dá umas batidinhas, espera secar, ó, posiciona aqui, ó. Dá umas batidinhas, depois você espera secar e vem pintando em cima novamente. Que aí ele vai ficar assim, não fica aquela coisa reta, chapada, né? Só uma água aqui que ele borrou. Aqui dá pra eu fazer isso porque ele tá seco, a tinta. Então, se borrar, dá pra gente vir aqui com a água, ó, e tira. Infelizmente, borrar é inevitável. Pronto. Viu? Aí ele não vai ficar tão certinho. Mesma coisa você pode fazer com a lateral ou virar ele aqui de lado também, ó. Se você preferir, você pode virar ele de lado. Pega um rústico e preenche aqui, ó. Essa cor que eu usei para pintar aqui foi o rústico. Mesmo do lado de cá, ó. Mesma coisa. Puxa ele para cá. Espera secar. Passa novamente. Que assim não fica aquela coisinha tão certinha. Não sei se vocês conseguem ver aí. Agora nós vamos aqui para a parte da flor enquanto vai secando. Eu já dei aqui uma demão de púrpura, tá? Ele já secou, mas eu vou passar agora novamente na frente. Oi, Neidinha, Daniele, sejam bem-vindas. Desculpa para quem eu não dei boa tarde ainda, o que eu não vi, é que eu não consigo prestar atenção nos dois, então eu tenho que ir olhando aqui, olho lá de vez em quando. Aqui onde eu fico na cozinha não é muito bom fazer esses meus trabalhos, eu tenho que ficar lá perto do roteador, porque senão a internet fica muito ruim. Mas vamos lá. Então eu vou dar mais uma demão em cima, só para ele amolecer, porque ele já secou. Então, como ele já secou, para poder dar um trato na outra cor, eu vou passar aqui por cima.
Agora eu vou descer o stencil, eu vou encaixar ele aqui novamente, a florzinha. Aqui eu ainda não vou passar branco. Eu vou pegar a cor rosa bebê. É, meus próximos vídeos eu vou ter que ir pra lá mesmo, porque aqui não dá não. Então eu vou pegar a cor rosa bebê, não vou pegar o branco. Vou molhar no pincel que já tá sujo com púrpura. E vou dar a primeira demão. Então, ó, a gente vai vir aqui, ó. E vou dar a primeira demão dele. Eu tô pegando rosa bebê, não estou pegando branco. E vou dar a primeira demão. Se vocês verem, ele tem uma barriguinha aqui, ó. Então, o que que você vai fazer? Você vai pegar o pincel e vai fechar aqui essa barriguinha, ó. Pode até... Vamos pegar um pincelzinho menor para vocês conseguirem ver. Ó. Isso tudo tem que fazer enquanto ainda tá molhado, tá? Não espera secar, porque depois não vai dar esse efeito. Então, ó, você vem preenchendo aqui, ó. Pode fechar. Essas duas barriguinhas aqui que tem aqui, ó. Tá vendo? Fecha aqui, ó. Esse é o jeito que eu faço. Não sei se tem outro jeito, tá? Talvez quem criou aí tenha outra forma de fazer, mas esse é o jeito que eu faço. Então, ó. E vou pegar esse mesmo stencil. Tá vendo que aqui ficou uma pétalazinha a menos? A gente encaixa aqui, né? Ele tem uma pétala a menos. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou aumentar. Eu vou virar aqui. E vou aumentar uma. Não aconselho virar, mas como é só na região da flor, então não tem problema. E vamos já vir aqui pra parte de baixo também. Meninas, me desculpa, a internet tá muito ruim hoje. Então, nós vamos pegar lá o rosa bebê. Lembrando que eu não passei o branco ainda. Vamos completar aqui. Um pincelzinho menor, que é um pincelzinho chato, né, que eu peguei. Você vai fechar aqui embaixo. A gente vai fechar aqui, ó. Pode fechar aqui. Que é como se fosse uma pétala aqui embaixo, né? Então, você pode fechar. Essa aqui é a mesma coisa. Bem aqui onde tá a marquinha, ó, é onde você vai fechar. Tá? Agora sim, a gente pode vir com o branco e vem passando novamente. Agora sim eu vou pôr o branco. Pego o pincel ainda, o mesmo pincel que tá sujo
tá sujinho, né, com o púrpura. Agora sim, a gente vai pegar o branco. Vamos posicionar lá novamente. E você vai vir preenchendo, só que mais na borda agora. Você não vai pegar a parte toda. Deixa eu pegar até um pincelzinho menor para vocês conseguirem entender o que eu tô falando. Então, tira bem o excesso do pincel. Tá? Oi, Odete. Oi, Tânia. Tudo bem? Olha que prazer, a Tânia aqui hoje comigo. Seja bem-vinda, amiga. Aí agora, olha, vocês vão fazer mais, pegam um pincelzinho menor. E vocês vão vir fazendo um esfumado. Tá? Dá pra vocês ver aí? Ó, só na pontinha aqui. Não vai preencher esses do meio aqui, pode, esses menorzinho. Mas aqui essa parte de cima é mais. Você vem esfumaçando, tá vendo? Ó, que ele vai ficar mais assim, pra dar essa iluminada no na pétala, né? A mesma coisa aqui embaixo. A gente vai demarcar aqui. E você vem esfumaçando. Então, do branco mais forte pro mais fraquinho. Oi, Dina, Daniele, sejam bem-vindas, viu? Esse extenso aqui, Dani, ele é da Litoarte. Tá bom? Então, ó, aqui na pontinha. Próximo vídeo eu vou fazer em outro lugar. Aí vai ficar melhor, não vai ficar travando aí, ficando ruim para vocês. E vem esfumaçando, tá? Ó, você vem preenchendo. E vem esfumaçando. Então, a gente clareia a ponta e vem esfumaçando para dentro. Essas aqui de cima. E vem aqui, ó. Tá vendo? E aí a gente vai agora preencher aqui embaixo, né? Eu falei para vocês que tem que preencher, então pega lá o branco, tira aqui o excesso e fecha aqui a florzinha, a pétala, né? Perdão. E fecha a pétala aqui, ó. Pode fechar. Esse é o jeito que eu faço. Não sei se tem de outro jeito, de outra maneira, mas esse é o jeito que eu faço. Então, ó, pego o branco e vem fechando aqui. É só seguir o contorno do desenho aqui que tá aqui. E aí, você pode fazer uns risquinhos aqui embaixo. Pra aumentar um pouquinho essas pétalas aqui. Tá, ó. Então, vamos esperar secar pra gente depois finalizar. E vamos pra debaixo enquanto seca lá de cima. Acho que aqui a de baixo vocês vão vai ficar mais perto, acho que vocês vão conseguir enxergar melhor. Então vamos pegar agora o um pincelzinho menor. Esse aqui que eu tô usando é o 000 da Condor 462, Pituá. Então vamos lá. Então, ó, só na pontinha e você vem esfumaçando ele para baixo. Na pontinha e vem esfumaçando ele. Na pontinha e vem esfumaçando. Tá vendo? Oi, Ione. Boa tarde, Ione. Seja bem-vinda, viu?
Obrigado pela presença. Então, você deixa bem branquinho a ponta e vem esfumaçando para baixo. Ó, pega na ponta e vem esfumaçando para baixo. Oi, Tânia, obrigado, viu? Tô tentando fazer bem bonitinho aqui pra vocês. E a gente preenche aqui. Pega lá o pincelzinho chato. E tira o excesso, né, da tinta, não esquece. E vem aqui preenchendo, ó. Só vem preenchendo bem nesse meio aqui que marcou aquela divisória, né? E aí a gente pega e aumenta umas pétalazinhas aqui embaixo. Agora a gente vai voltar aqui pro bolo. Como já secou, eu tenho essa misturinha aqui que eu fiz. Eu peguei o aquarela silk e o diluente, tá? Oi, Isabel, boa tarde, Delma, sejam bem-vindas, tá? E o que que eu fiz? Eu misturei, eu pus metade diluente e metade aquarela silk. Isso ele vai ajudar a diluir a tinta e a retardar a secagem da tinta, que é para isso que serve o aquarela silk e o diluente. O diluente ele retarda a secagem da tinta e o aquarela silk, se você pegar, você for usar o pincel filete, você molhar ele na água e molhar na tinta, quando você passar no tecido, ele vai expandir. E perde a cor também dele. Agora, já o aquarela silk, se você diluir o seu pincel no aquarela silk, ele não vai expandir. Ele vai permanecer a cor e você consegue fazer o risco, fazer o traço certinho, tá? Então, eu vou passar esse... Como olha que já secou, eu vou passar esse aquarela silk aqui. Pra dar uma... Essa misturinha, né, de diluente com aquarela silk. Pra dar uma molhadinha aqui. Ó. Só pra dar uma umedecida, tá? E aí eu vou vir com a cor mostarda. É opcional, se você quiser você faz, se você não quiser você não faz. O que que eu vou fazer? Eu vou fazer uma sombrinha aqui. Oxi, aqui, encaixar direito, né? Então, isso aqui é opcional, se você quiser, você faz essa sombrinha, se não quiser, não precisa. É só pra ele não ficar branco, branco, branco. Então, a gente vem puxando aqui, ó. Desse jeito mesmo, ó. Eu tô fazendo assim, ó. Puxando pra baixo. Tá? Só pro bolo não ficar branco, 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 né? Pronto. Só assim. Não precisa muita coisa. Eu vou retocar
novamente com o rústico, que agora ele já deu uma secadinha, então dá para eu dar uma retocada agora. Então agora eu vou vir aqui retocando com o rústico. Então, ó, eu vou vir retocando aqui agora, ó. Que é pra ele ficar bem escuro, porque... aquela hora ele não tava seco ainda. Não, só você vir retocando. Se precisar depois dar mais uma retocada, você dá. Que assim ele fica da cor certinha. Eu só puxei ele pra cá, encaixei aqui, deixa eu ver qual que é. Não é aqui, mas nós vamos achar. Aqui. Pronto. E assim ele não fica muito, aquela coisinha muito certinho, né? Agora eu vou tirar bem o excesso do pincel, que agora a gente vai fazer uma sombra no bolo. E eu não vou usar o branco. A gente vai fazer uma luzinha aqui no bolo, e eu não vou usar o branco. Eu vou usar a cor chocolate. Então, vou molhar meu pincel aqui na cor chocolate. Tira bem o excesso, tira no paninho, se necessário, porque tem que ficar bem pouca tinta. Vê se você tirar no pincel, você tira na... vê se você tirar no papel, você tira no tecido. O que a gente vai fazer? Agora, a gente vai marcar isso aqui. Então, você vai pegar a cor chocolate, não é o branco. Eu passei o rústico... tá, eu primeiro pintei com um rústico. E agora, ó, você vai vir fazendo uma sombra em volta, tá? Com a cor chocolate. Você vai pegar o seu pincel e você vai passar bem no meio aqui em cima, pra pegar um lado e o outro. Tá vendo, ó? Ele ficar assim, mesma coisa o outro lado, e é uma demão só, é o suficiente, não precisa de duas. Só pra marcar isso aqui, essas divisórias do bolo. É uma demão só, é o suficiente. Feito isso aqui, você vai subir aqui em cima, subir o stencil na parte 2, né, que seria o caso. E aí, você vai vir aqui, ó, na parte superior. Se você achar melhor, você passar uma fita crepe, ou você pode pegar um outro stencil, você posiciona assim, ó. Aí, você pinta com mais segurança, né, que aí ele não vai borrar. Tá vendo, ó? Você pinta com mais segurança. Depois, se tiverem alguma dúvida, pode deixar as dúvidas aí, tá? Que eu vou entrar aqui quando eu terminar e eu vou responder pra todo mundo aí. As dúvidas de todo mundo. E vem fazendo uma sombra aqui na lateral, aqui em cima, ó. Tá? Vou posicionar aqui de novo. Sem fazer muita pressão e sem excesso de tinta, tá? E você pode fazer uma luz aqui no meio também. Não muito, ó, só um pouco só. Não precisa deixar chegar aqui até a borda. E pode dar uma retocada aqui embaixo também, se você preferir. Mas lembrando que não é pra ficar muito claro, muito grotesco.
Você marca no máximo umas duas demão com a cor chocolate e deixa lá. Que aí quando ele secar, ele vai se misturar com a tinta de baixo. E agora vamos ao meu terror. Que o meu terror é esse pincel filete. Ai, Jesus amado. Eu não sei trabalhar com pincel filete, eu tremo que nem uma doida. Pra fazer as coisas é difícil, viu? Vocês não conseguem ver, mas eu vou aproximar aqui o pano pra vocês verem como ficou. Oi, Adriana, tudo bem? Seja bem-vinda. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui pra vocês. Opa, vamos puxar, vamos puxar. Aí, vamos ver se eu consigo mostrar pra vocês aqui. Tá meio escuro, né? Acho que não dá pra vocês ver a sombrinha. Que pena que não dá pra vocês ver por causa da câmera. Mas eu vou tentar depois na foto. Eu vou tirar uma foto. Aí na foto vocês vão conseguir ver como que ficou o efeito aqui do chocolate. Minha cozinha tá meio escura, mas na foto vocês vão conseguir ver, tá? Então vamos lá pegar o pincel filete. Esse é meu pincel preferido, que é da marca Keramik. E ele é um tamanho bem pequeno. Então eu vou pegar agora o aquarela silk para diluir. Eu não vou diluir essa tinta na água, eu vou diluir no aquarela silk. Oi, Rose. Boa tarde, Gleice. Sejam bem-vindas, tá? Já tá quase acabando, mas vai ficar salvo aí, vocês veem depois. Então, eu vou pegar lá o branco. Vou diluir ele no aquarela silk. Que é pra eu ter movimento, né? Na tinta. E agora eu vou fazer isso aqui, ó. Se soubesse como eu tenho pavor de mexer com esse pincel aqui. Mas, né? Uma hora eu aprendo. E a gente vai fazer aqui, ó. Nessa parte superior aqui. Dependendo do lado, eu faço melhor. Dependendo do lado, só misericórdia. Eu nem me atrevo a fazer rápido. Se fizer rápido, então, vixe, só Jesus. Então, nem tento. Oi, Conceição, boa tarde, seja bem-vinda. Rose Nascimento. Mesma coisa aqui, ó. Ele tá diluído na aquarela silk. E agora a gente pode fazer aqui em cima. Só pra fazer uma marquinha aqui. Ó, gente, tá um pouquinho escura a câmera, vocês não conseguem ver o efeito que ficou aqui a sombra do bolo no chocolate, mas eu vou tentar tirar uma foto bem de pertinho, que aí vocês vão conseguir ver o efeito que fica aqui com a tinta chocolate, muito legal. Eu não vou fazer aqui para não estragar, mas se vocês quiserem, vocês podem pegar algum extenso de arabesco, de alguma coisa. Se vocês quiserem, vocês podem fazer uns desenhinhos aqui. Tipo, quer ver? Vou fazer aqui rapidinho. Vou fazer aqui com o branco, bem de levinho. Pra fazer um enfeitezinho no bolo. Se vocês quiserem. Vou pegar essas florzinhas aqui, que é bem pequenininha. Vou pôr aqui.
fazer só duas. Vocês podem pegar alguma outra coisa e fazer um enfeite do bolo todo. Então é isso, minhas amigas. Esse é o projeto do bolo. Espero que vocês tenham gostado. Vou publicar lá no YouTube também. Se você gostou, você quiser que eu faça mais live de stencil, né? Porque eu mexo bastante com a Opa e com a LittleArt. Fazer uma sombrinha aqui de leve, né? Aqui embaixo também. Mexo bastante com a Opa, com a LittleArt. Finalmente acabamos, terminamos o projeto do bolo. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado por terem perdido seu tempo aí, dado uma paradinha para me acompanhar. Quem já foi, pode estar lá, vai ficar lá gravado. Depois você volta para ver. Quem ficou, quem permaneceu, obrigado pela companhia. Até a próxima aula, até o próximo passo. Fiquem com Deus e um bom domingo para vocês. Um beijo para todas que me acompanharam até agora. E vou tentar no próximo vídeo fazer em outro lugar, porque aqui a minha internet é muito ruim. Nem eu tô gostando, eu tô brava porque tá muito ruim a internet, mas espero que tenha dado aí pra vocês pegar. E na foto vocês vão conseguir ver como que ficou o bolo certinho. Beijo, ficam com Deus. Tchau, Solange. Beijo pra todas.